Eu vou separar e preparar um relatório rapidamente no que se refere à parte medicinal. E continuar debatendo o assunto do ponto de vista recreativo. Foram semanas, né? Então não pode ser mês. Embora o próximo mês já está aí em cima. Eu vou fazer rápido a minha parte sobre o medicinal. As pessoas estão percebendo que o processo leva a uma simpatia, necessidade. Além disso, essas crianças estão sofrendo. Quem não está usando recreativamente ou está com medo de ser preso, ele pode se aguentar um tempo. Agora, quem está com a criança doente não pode esperar. Por isso, tem que ser urgente. Eu não apresento o projeto, eu apenas digo que o assunto deve ir adiante. E aí se prepara alguém, ou outra pessoa, ou a própria comissão, sugere um grupo para fazer isso. Eu não vou elaborar o projeto.